Fala meus amigos, muito bom dia a todos vocês, sejam muito bem-vindos aqui no nosso Radar do Mercado, pregão desta segunda-feira, dia 22 de fevereiro, dia de forte queda, até o tourinho aqui, ó, o touro aqui está virado para baixo, tá caindo ali junto com o domínio aqui dos ursos no pregão de hoje, queda forte. Nosso mercado. Quem está subindo hoje é B2W, BTOW3 e também a lame 4 né? Mas vamos aqui falar do Ibov, que está caindo forte, que está gerando um pivô de baixa no gráfico diário. Lembrando que eu falei no, na, no radar da semana que existia uma expectativa de poder, depois de três semanas, três semanas para cima, de ter três semanas e poder ter algo para baixo. E está confirmando isso. Sabia que ia acontecer isso de jeito nenhum, mas não tinha, para quem lembra aqui, quem tá acompanhando há um pouquinho mais de tempo, lembra do meu comentário que eu não tinha uma expectativa desse movimento e tão longe. Poderia até vir aqui e fazer um ABC desse jeito, mas pode ser ABC pode ser de diversas formas. O fato é, nós temos um movimento de baixa nesse momento aqui até pelo gráfico mensal. Três de queda, quatro de alta, três de queda, três aqui de movimento de subida, né? sendo dois de alta e um já de queda, e enfim gerando um sinal de baixa no nível de resistência que traz uma expectativa ou de lateralização ou de ter algo para baixo. Pode reverter, pode reverter no mês seguinte já anular essa formação de topo. Mas o fato é que olhar aqui no sentido de para quem está pensando no prazo maior ficar de olho. Só falta botar o gráfico na tela, né? Eu acabei de ser avisado aqui do gráfico. Cadê o gráfico, Dallas? Cadê o gráfico? Que beleza. Então vamos lá. É, botando aqui o gráfico na tela. Voltando para o Ibovespa que eu estou falando. Então, o Ibovespa, no gráfico diário, nós temos aí o pivô de baixo. Um quendo muito forte para baixo. Perdeu aqui perdeu aqui essa região de, de suporte. Já gerou ali um pivô de baixo. Se eu faço só a questão de projeção de queda, provavelmente já está batendo nessa projeção, que é ali uma projeção de 160, 100% aqui e 161,8% já está batendo também. E aí eu olho para o gráfico semanal, que é aquela questão de não ter uma expectativa, que eu falei que não ter uma expectativa tão forte para cima, terminou que realmente nem foi muito longe para cima. três para baixo, três aqui de movimento para cima. Não necessariamente que as semanas foram de alta, essa semana quando ela fecha negativo, que é sem assim, a expectativa, o que seria mais provável em média acontecer é de ter um fechamento positivo. E quando você tem um fechamento que não é positivo, tecnicamente você tem um sinal que opa, perdeu força o mercado, cria-se assim, uma expectativa mais negativa. E o mercado agora está realmente afundando aqui, gerando um pivô de baixo no gráfico semanal. Então a gente pode falar assim, ó, tá numa tendência de baixo pelo gráfico semanal, mas dentro de um movimento forte de alta... Ela é menos significativa. Pelo gráfico mensal, dá para avaliar a questão do retorno do preço em níveis de suporte importante, olhando ali uma retração de Fibonacci, por exemplo, 112 mil pontos, 108 mil pontos. E tem o último ali na faixa dos 104,500. Abaixo disso já não é tão interessante voltar muito mais para baixo desse patamar, não. Ou seja, pode voltar aqui, pode fazer alguns meses assim para baixo, depois gerar algo para cima. Ou mesmo já nesse mês, vai lá, bate, gera o um sinal de topo, e só que na sequência o mercado já vai para cima. No mês de março, por exemplo, já gera algo relevante para cima. Lembrando que a gente está numa tendência de alta de prazo maior. Os movimentos de baixa tendem a proporcionar momentos interessantes para quem está pensando em entrada para prazo maior no mercado de renda variável. Então, isso é algo importante para se destacar. Agora, lógico, curto prazo está excelente para compra? Não está. Não está tá na maioria dos ativos. No curto prazo, não está. E aqui vem uma questão importante. Né? Daqui a pouco eu vou até falar disso aqui. Deixa eu falar de Petro primeiro. né? Petro caindo 20% no pregão de hoje. 20% de queda. Então a queda realmente acentuada para a PTR4 que aqui para mim já não encaixava uma operação de entrada, enfim, mas terminou subindo, não encaixou a entrada, e ainda bem que não encaixou a entrada dentro da minha metodologia, porque se tivesse encaixado, teria já saído perdendo aqui, fato. Mas sairia perdendo aqui. Que eu falei isso na, quem lembra disso aqui na sexta-feira, na abertura do pregão aqui no radar do mercado, falando sobre isso aqui. Quem lembra sobre a questão? Ó, abriu desse jeito, pula fora da operação. A condição já foi atendida. A condição de saída já foi atendida. Perdeu a mínima desse quente? Ah, não vou sair não, porque ah, eu vou esperar um retorno do preço. Está aqui, ó. Quem lembra disso aqui? Ninguém estava aqui no radar do mercado de sexta-feira e lembra aí? Coloca aí no chat ao vivo, por favor. Que eu comentei isso. É isso assim. A gente não tem controle sobre o que vai acontecer com o preço. Não dá para saber o que vai acontecer com o preço. Mas você tem o um controle do que, que você vai fazer. Você estabelecer uma condição. aí ah, eu comprei esse ativo. Comprei. Estou comprado. Eu vim aqui, tá subindo. Opa, beleza. já é um sinal de baixo. Eu tenho um controle. Eu não sei o que, que vai acontecer no próximo pregão, mas eu tenho um controle em falar o seguinte. Eu, eu tenho um controle em falar o seguinte. Se esse ativo perder a mínima desse candle... Eu vou encerrar minha posição. Eu tenho esse controle. Aí, só que ele vai lá e abre assim, com gap de baixo. Pô, se você não estava prevendo isso, você pode, na próxima vez, prever assim, ó. Se abrir com gap de baixo, eu saio com gap de baixo. Não, se abrir com gap de baixo, eu vou olhar o gráfico intraday para ver se eu tento pegar um movimento para cima e encerrar a posição. Mas você estabelece algo que você vai fazer. Você estabelece algo que você vai fazer. Que você vai executar. Aí, você tem que ter a disciplina de executar. O que eu costumo fazer é o seguinte, ó, tem aqui abriu com gap de baixo, acabou a operação, acabou, encerrou. Olha só, se você faz isso, se você faz, ah, isso aqui tá assim um exemplo clássico, para quem não encerrou a posição na sexta-feira, uma posição de swing trade na Petro, porque esperava que eu ativo ou para quem resolveu comprar o papel porque caiu bastante, tá numa zona de suporte, não tem motivo de compra no gráfico, não tem motivo. Ai, ah, mas é suporte, mas não tem motivo de compra no gráfico não tem. O papel vai lá e dá uma pancada dessa para baixo, caindo aí 20%. E agora? Agora é, um, é a hora que a decisão se torna muito difícil. Porque o ponto de saída já foi. Por exemplo, um pouco isso aqui, ó, teve tava desse jeito e abriu com 15% aqui de queda. Eu encerraria a posição na abertura do pregão. Por que eu faria isso? Porque eu não aguardaria um recuo do preço. é porque eu não sei o que vai acontecer com o preço. Eu não posso entrar na esperança. Né? Eu tenho que continuar no controle da situação. No controle, no, na direção. Não ser um, um simples passageiro. Eu sou um passageiro. Eu sou um passageiro quando eu entro aqui. Eu sou um passageiro do preço. Não sei o que, é que vai acontecer. Estou como passageiro. Mas eu assumo o volante, assim, ó, ser o volante, ou enfim, o que, o que seja, o controle. Dependendo do que... Ó, se, se você fizer isso aqui... Eu saio, do, eu saio do, do, do carro, do ônibus, enfim, eu abandono o barco. Se você fizer algo aqui, eu abandono com lucro. Se você fizer isso aqui, eu abandono com prejuízo. É isso que é mais significativo. É muito importante pensar nisso. A gente não tem como saber que vai ter uma queda gigantesca. De, ah, mas eu sabia porque o Bolsonaro, não sei o que. Não, você sabia depois que você viu a notícia. Quando a notícia chegou para você, já estava atrasado. Você ficou aqui esperando uma, mais informação e o negócio está aqui embaixo. Quando a notícia chega, geralmente chega depois que já aconteceu. O mercado antecipa. E agora? O que, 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 que faz em Petro? Para prazo maior. Pensando no prazo maior. Obrigado pelo feedback de todos vocês aqui sobre quem estava aqui na sexta-feira. O Rodrigo, o Kleber, é, o Marcos, o Maciel, Udi, Norberto. Diretoria falando que eu pular fora da operação da PTR4. É, para swing trade é isso. E, e para prazo maior? Se eu tivesse posicionado para prazo maior, se eu tivesse a Petrobras na carteira é, de perspectiva. Eu encerraria a posição agora? Não, não encerraria. Por quê? Porque não é stop automático. Se fosse stop automático, que foi até comentado na análise de sexta-feira, também teria que sair lá embaixo, né? porque foi um gap de baixo gigantesco hoje, na perda desse patamar. Aí ela já veio lá para baixo. Aí você fala assim, nossa, eu deveria ter saído aqui. O problema é que ela não abriu aqui, ela abriu lá embaixo. E para quem está no longo prazo, o que, que muda? Eu até fiz uma análise especial da PTR4. Muda a questão do fechamento desse mês. Chegou no nível, eu falei, de 25 a e 23,88. Região interessante, só que está bem abaixo. O que, que você faz nesse patamar? Opa, já vou comprar Petro aqui. Eu comentei até agora há pouco no, no V Stories, no, no meu perfil no Instagram. O que você pode fazer é... Eu vou comprar um pouco. Mas eu não vou comprar muito. Não vou encher o carrinho já nessa nesse momento. Por quê? Porque eu não sei como é que vai ser o fechamento. Por exemplo, se esse mês fecha, de, fecha desse jeito aqui, ó. Se o mês fecha desse jeito aqui... Eu não, não tomaria Petro agora. Por que eu não tomaria, não tomaria, não compraria Petro agora. Ué, Porque a Petrobras não é o único ativo que existe na bolsa. Eu acompanho mais 99. Além da Petro, tem mais 99 ações. Então, será que a Petro é o melhor ativo, a melhor configuração, a melhor expectativa de subida? Ou eu só vou comprar porque ela caiu muito? Você pode cair nessa? Pode. Bota pouco capital. Porque se ela continuar caindo, você tem um risco controlado. Se ela, você comprou a Petro aqui assim, ó, e ela resolveu reagir. Porque pode acontecer isso, hein? Pode anotar aí. Ela pode chegar e fechar o mês acima até da média móvel exponencial de três períodos. Quando eu falo anotar, não é que isso vai acontecer. Mas dentro de uma tendência de alta, uma das características importantes do, do, do preço, de uma tendência é respeitaram a zona de suporte. É a hora que a gente avalia se a tendência está forte ou não. Então, se a ação consegue se recuperar até o fechamento dessa semana e voltar para cima da média móvel exponencial de 13 períodos, gerar um fechamento, por exemplo, acima da média, acima dos R$ 23,88 e melhor ainda, acima dos R$ 25,00, sinal ainda de força por parte dos compradores. Agora, faz um fechamento aqui para baixo, já é um sinal que deteriora a expectativa de subida que, que reduz a expectativa de subida mesmo ainda estando dentro de uma característica de tendência de alta a tendência de alta da PET só vai ser perdida nessa patamar aqui exemplo E-tube 4 tá vendo YouTube 4 E-tube 4 veio aqui bateu aqui voltou aqui para cima E gera um baita quendo de baixo na resistência e faz um fechamento levemente para baixo da do topo anterior. Sinal ruim. Sinal de perda de força na, na tendência e, consequentemente, redução da expectativa. O que, que você pode fazer? Ah, eu vou encerrar a posição se perder esse patamar. Ou no meu caso, eu, olho pra, eu olhei para o fechamento de janeiro. Eu vou colocar Itube 4 na carteira perspectiva? Hum, não. Por que não? Porque o fechamento foi... Reduziu a expectativa de alta. Tem outros ativos que têm expectativas melhores de alta. Lógico que eu vou errar também não, em algumas escolhas. É fato. Mas... Eu fico olhando essa questão da expectativa. Tem expectativa de alta nos próximos meses? Quer dizer, você pega aqui, por exemplo, BBAS 3. Foi pior. Que não só voltou para baixo da, do topo anterior, mas fechou abaixo da média, abaixo da mínima. Foi pior o cenário. Inclusive, o Banco do Brasil acabou de anular a tendência de alta de prazo maior. Acabou de anular a tendência de alta do prazo maior. Consequentemente, não seria um ativo. Não é um ativo que já adiantando, não é um ativo que vai entrar na carteira perspectiva. Por quê? Porque o cenário não está apropriado para isso. E até comentei assim, se isso aqui, esse aqui, esse fechamento aqui perdeu essa mínima, pula fora. Se esse fechamento eu já poderia sair da posição e ir para outro ativo? Poderia. Não anulou é a tendência, mas se confirmar esse quendo de baixo, reforça a chance de saída ainda mais do papel. Então você pode controlar o risco das suas operações. Você pode controlar o risco das suas operações. Vamos lá, falar aqui de vale 3, que está caindo aí 3% no pregão de hoje. Falar em controlar o risco das operações para quem tinha posição comprada, perdeu a mínima desse candle, pulou fora da operação. É a mesma coisa lá da PET, só que aqui abriu, não abriu tão forte para baixo. Saiu da posição comprada. Vai despencar? Você não sabe o que vai acontecer. Você sabe que você saiu da posição comprada de curto prazo de swing trade. Esse acontecer aqui que eu comentei até no radar da semana, ficou aqui de lado, gerou um fundo ascendente. Beleza, dá para abrir compra. Não vejo compra agora de imediato em cima de Vale 3. Vou voltar aqui para Petrobras para falar de quê? Do Intraday, né? Eu esqueci de falar do Intraday, então vamos falar aqui do Intraday da PETR4. Gráfico então de 60 minutos, forte que anda de baixa. Pelo gráfico de 60 minutos não teria um motivo de buscar essa entrada contra a tendência. Pelo gráfico de 15 minutos... Só a questão do afastamento do preço para média para fazer a entrada de compra de day trade. Afastamento gigantesco do preço para médio. Dá um zoom menos aqui, ó. Zoom menos. Ela ficou bem afastada aqui. Olha só quando ficou muito afastada. Quando estava lá em cima, ó. O que aconteceu? Quando estava afastado, o preço voltou, buscou a média novamente. E quando está o afastamento contrário, agora é sobrevendida. O que, é que pode acontecer? Ter aí um repique de alta. Então, para se, se arriscar operação de compra no pregão de hoje, pensando em day trade, uma das alternativas é quebrar a sequência de máximas descendentes. Quebrar a sequência de máximas descendentes após uma sequência principalmente mais limpa, como está acontecendo. Se vieram algo um pouquinho mais para baixo, beleza. Superou a máxima do quinto anterior, possibilidade de compra tentando pegar um movimento de subida sem exigir muito para cima, você está contra a tendência. Não, falo, não exige muito para cima, é. gerou aqui um quendo, dois quendos, três quendos, bota stop aqui. ó. Se, se acionar, você pula fora. Qual outra forma de buscar compra contra a tendência ainda, que já seria até de uma tendência indefinida? Um fundo ascendente, subiu, caiu e gerou um fundo acima desse fundo anterior aqui, se, se gerar um fundo aqui, possibilidade também de compra. E para se trabalhar a favor da tendência? Ideal é que aconteça algum processo de correção um pouco maior no preço ou no tempo para buscar essa venda de day trade. Tá? Ou você pode usar até gráficos de menor periodicidade, gráfico de 5 minutos, aguardar aqui. 5 minutos até já gerou a possibilidade de abrir, que não é algo tão interessante, mas como a velocidade está muito alta, pode-se usar até um gráfico de 5 minutos para tentar pegar aqui um repique de alta. Tá? O mais interessante nas ações é o gráfico de 15 minutos de maneira geral. A não ser em situações específicas como essa aqui agora Petro é um ativo de bastante liquidez e vai aumentar no pregão de hoje Essa seria uma das alternativas aqui de se buscar alguma compra contra a tendência Mas o gráfico de 15 minutos seria o mais recomendável mesmo uma Para as ações Vale 3 então que eu estava comentando Movimento para baixo, gráfico de 60 minutos Nós temos ali a perda da tendência de alta no intraday Ou seja, no curtíssimo prazo Fazendo aqui os movimentos mais amplos Perdeu aqui Perdeu essa região, ou seja, se acontecer retorno do preço da, da Vale 3, ó, vou botar para o lado de cá. Aconteceu um retorno, vamos fazer direito, né? Faz um negócio bem feito. Aconteceu aqui um retorno do preço na Vale 3, chegando ali em nível de resistência, topo descendente no G15, média móvel por aqui, venda de Day Trade. Para se buscar a compra de Day Trade, preferencialmente. Fundo ascendente acima da média móvel exponencial de 13 períodos e acima, no mínimo, desse patamar de 96,02. Melhor ainda se for para cima de 96,55. Só um instante, por favor. O Alexandre Pastor, de Alto porque Ninguém Fala da CSNA 3, faz análise dela a médio prazo. Eu falei dela na sexta-feira, Alexandre. Análise de fechamento de pregão. Eu falei dela. Ela foi comentada. Mas, se der, eu faço, falo dela também aqui mais tarde. Vamos lá falar aqui agora das posições. BPAC 4, que tinha fechado bem na sexta-feira. Encerrou a posição comprada. Tá? BPAC... BPAC 4, não. BPAN 4. Eu juntei BPAC 11 com Bpan. Saímos da posição comprada na perda dessa mínima. Tendência de alto. Já fez, fez um bom fechamento. O que, que eu avalio? Só para vocês terem uma ideia do que que eu avalio, né? Tentando passar também... É, algum tipo de aprendizado sempre aqui na, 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 nas lives. Gerou um movimento de baixo. Fundo ascendente. Comprou. Faz um, dois, três candles no movimento de subida. Já deu os três candles. Posso reposicionar o stop aqui. Gerou uma relação de retorno quando bateu aqui. Superior a um para um. Fez um fechamento para cima da máxima do topo anterior tecnicamente não deveria voltar para cá, perder essa mínima. Se perder, pode ser que ela só perca e volte aqui para cima. Mas já é algo que eu não está mais no meu controle. Aqui está no meu controle. Se perder essa mínima, eu pulo fora da operação com a leve perda, ou basicamente um 0x0 zero zero que eu vou comentar. Já O resultado está dentro do, do aplicativo DV Invest, aqui do meu lado. Ó. Dentro do aplicativo deve Invest. Você pode acompanhar todas as recomendações de Swing Trade através do aplicativo deve Invest. Aqui também Swing Trade, carteira de ações. No né? esse, esse, final dessa semana tem a atualização aí das carteiras, né? Das carteiras, carteira de fundo imobiliário, carteira de perspectiva das, das, das 10 ações. Hoje teve atualização. Na verdade foi divulgada ontem, a atualização da carteira exponencial. Então, nesse caso aqui, encerramento da posição comprada. Já está lá o resultado dentro do, da, da, do aplicativo e também vai ser divulgado, como eu sempre faço, o resultado da, dessa operação. E lembre-se sempre, pessoal, se eu tiver, como está até acontecendo no Swing Trade, uma sequência de operações negativas, todas elas vão ser informadas o valor do o percentual da perda da operação e o quanto isso representou sobre o capital total. Todas, não importa. Não importa a sequência de perda ou não. Vou fazer sempre isso. Tá? Da mesma forma que eu anuncio um lucro, eu vou anunciar uma perda. Sendo o mais sereno possível. Bid 11. Estamos comprados ainda e com stop agora em 150 e 47. Abaixo da mínima do pregão passado. Da mesma forma, gerou um movimento de subida. Vem aqui, gera um topo abaixo do topo anterior. Gera um sinal negativo. Não sei se vai cair, mas eu sei que gerou um sinal que quebra a minha expectativa de alta. Para esta operação. Para esta operação. É o que aconteceu na BPAN 4. Tá. Então é isso. Seguindo. Rafa e Alfredo, não, o BPAN 4 não tem stop na carteira exponencial não tem stop na carteira exponencial e aí Kaique, vai stopar na carteira exponencial, quem controla a carteira exponencial é o Kaique, aqui ó, do meu lado até o final de semana, até o final de semana. ele está me falando aqui que até o final de semana tem que ficar na, vai ficar na carteira, aí no fechamento da semana que a gente faz essa mudança tá, lembrando o Kaique é, é o responsável pela carteira exponencial e eu sempre faço, eu faço a aprovação né, da, do, das escolhas, enfim, do que ele está fazendo. E aplicando a mesma metodologia que existe na carteira é, perspectiva, tá? Então, respondida é a questão da carteira exponencial sobre a BPAN 4. Não, continua lá na carteira e é avaliando o fechamento da semana, não tem stop automático. O stop que eu falei da saída da Bipan 4 hoje no Swing Trade foi de Swing Trade, que é o uso stop automático. Para carteira, o stop de fechamento. Então, BID11 já comentado. Então, temos a compra em aberto ainda, BID11. Sobre a questão das carteiras, né? Sou principalmente a carteira a perspectiva que faz o encerramento aqui da semana, de, do mês, né? ao final dessa semana aqui. Deixa eu só pegar e fazer uma atualização aqui. Então vamos lá, falar aqui da carteira. Vou botar aqui na tela para vocês. Então nós temos nesse momento a carteira Perspectiva, que é a carteira mensal de ações, a carteira recomendada de ações. Ela está nesse momento apresentando aqui uma alta no mês de 5,38%. Pô, estava melhor, né? Fechou a semana lá passada, sexta-feira, com alta de 9%, enfim, reduziu. O mercado inteiro reduziu, não tem o que fazer. Dois, é, renda variável 2,7% de queda do Ibovespa a carteira está 8% acima do Ibovespa nesse mês se fechasse o um mês desse jeito seria o segundo mês que, a gente, que o Ibovespa fecha negativo e a gente fecha positivo com a carteira com a carteira perspectiva temos aqui destaque ali de de queda nesse momento mais para aqui para SEMIG é que está aqui, essa queda de 1,42% tem destaques positivos local web tem aqui PRIO3, tem aqui BID11, enfim. Três ativos estão puxando para baixo a carteira e sete puxando para cima. Por isso que é questão de, ah, tem 10 ativos na carteira perspectiva. Ah, vou comprar só três. Imagina que você comprou esses três aqui, ó. Espera aí, só um instante que eu fiz alguma coisa errada aqui. imagine que você comprou esses aqui, ó. Justamente os ativos que Aí, ó. Carteira é uma média de desempenho de 10 ações. O objetivo dela é esse: é pegar e colocar 10 ações que podem gerar uma média de desempenho interessante que possa ser superior ao desempenho do IboVespa, que tem 81 ações. Se você resolvesse comprar só Bova 11, você vai comprar um desempenho ali semelhante do IboVespa. Se eu resolver comprar a carteira perspectiva, eu tenho que gerar um melhor resultado em média, não todos os meses. A ideia é ter. Buscar logicamente todos os meses, mas impossível. Vai ter mês que eu posso ficar para trás. Mas a ideia é que consiga gerar um resultado melhor do que o índice Bovespa. Tá? No ano a gente vai, vai, vai ficando já com quase, quase 19,34% aí. Quase 20% acima do Ibovespa já no ano, em dois meses apenas. 13,33% e BOP caindo 6% no ano. E mais uma vez, sem olhar o que que o Bolsonaro está falando, sem olhar o que, que que as notícias, sem olhar balanço, sem olhar nada, só usando análise técnica. A única coisa que eu utilizo. Ah, Adalto, mas você deveria usar, tá vendo o que está que acontecendo? Ok, beleza, você pode usar, não significa dizer que eu tenho que usar. Cada um usa algo que, que se encaixe com o seu perfil. E logicamente, que você avalie no final. No final das contas, se está gerando resultado ou não para você, para o seu capital. Se está, siga fazendo o que você está fazendo. Vamos lá, então, pegar aqui uns pedidos de análise. Tentar passar mais rápido sobre vários pedidos, tá? atender o maior número possível aqui no, no dia de hoje. Começando aqui para falar de ENEV3. Curto e médio prazo, interessado em comprar tem, tem três aqui, um comprado. Nem vou ficar citando tanto aqui a questão de quais são os pedidos, foram quatro pessoas que pediram aqui. ENEV3 só para a da gente dar uma acelerada aqui e a gente atender mais ativos. A tendência mudou para baixo? Ainda não. No gráfico diário. Mas quando eu olho para o gráfico semanal e eu visualizo um movimento de queda no semanal, para mim a tendência já não é uma tendência de alta no gráfico diário. Essa é a minha interpretação. Aí eu estou fugindo um pouco da questão da, da análise técnica que eu fundo, o último fundo ascendente aqui. Então eu olho para isso, lógico que eu olho para isso aqui. Isso para mim é importante. Só que quando eu estabeleci a metodologia que quando eu vejo isso aqui, eu já, opa, não seria de repente o ativo que eu vou escolher para abrir compra no papel. A tá na Eneve 3. Abriu com gap ainda para baixo de uma zona de suporte. Importante ela até conseguir fechar acima desse patamar aqui. Que patamar é esse? R$ 67,94, R$ reais Ela conseguir fechar acima de R$ 68, reais era nova máxima, já é um aspecto positivo de tentar subir, mas comprar aqui para baixo da média com um movimento já de queda no semanal. Não me anima muito mais a neve 3 não, tá? Para fazer a entrada de curto. Curto a médio prazo já não anima tanto aqui. De cara, não tem um sinal que me leve a comprar de imediato e é, houve uma perda de expectativa de subida. Por esse motivo eu não entraria agora. gol 4 Gol 4 aqui, pensando em diversos prazos operacionais, tem vários pedidos, foram quatro pedidos aqui da Gol 4. Tem, um, tem dois comprados na Gol, tem um que tá... Tem um que não falou o que aqui deseja, tem um que falou que está interessado em comprar a Gol 4. Tem motivo para eu comprar Gol 4 no curto prazo? Não tem. Tem motivo para comprar já Gol 4 pelo gráfico semanal? Também não tem ainda. Por quê? Porque está com topo descendente a tendência indefinida. Não tem nenhum sinal de alta. Qual o único motivo que poderia levar a compra do Gol 4? a é o teste, teste de uma região de suporte. Principalmente mais significativo na faixa dos R$ 21,70, R$ 22,00 a e 21,70. Mais significativo nesse patamar. Tem algum motivo de compra no curto? Não, não tem motivo de compra no curto. Não tem motivo de compra no médio prazo, do curto para médio prazo, que é o gráfico semanal. E olhando para o gráfico mensal... Não teria ainda o motivo de fazer essa entrada. Não teria ainda esse motivo aqui de fazer essa entrada. E se fosse fazer, botaria pouco capital, pensando num prazo maior. Para quem está, isso que tá, quem está interessado em comprar. Para quem está comprado nesse ativo, pensando em um prazo maior, tem já o sinal de saída? Não. Poderia trabalhar com stop em 21,71. Uma das formas. Segunda forma, fechou o mês abaixo da média móvel três período, Giro nova mínima também, possibilidade de saída ou de troca de ativo. Né? Você vai, sai de um ativo e vai para outro ativo. Deixa eu só colocar aqui na tela. Vá. Vou dar. Falou de Bipan 4. Falando de bid 11. Acho que eu não falei dos futuros, né? É isso, não falei dos futuros, mas eu vou colocar aqui gol 4. E neve 4. E neve 3, gol 4. Deixa eu jogar na tela para vocês verem aí os ativos que eu já tô comentando. Ok. Vamos falar aqui então dos futuros rapidamente. O mini índice. Gráfico de 60 minutos. Movimento forte para baixo. Movimento forte para baixo. G60, então, dentro de um movimento de queda ainda. Gráfico de 10 minutos. Veio aqui. Vamos pegar o gráfico de 5 minutos. Olha que, que colosso, né? Vem aqui. Gera lá, bate na média. Perde a mínima do que no anterior e vem para baixo. Quando eu vi o, de, o gráfico de 10 minutos fazendo esse movimentozinho bonitinho aqui para cima, com perda de mínima do que no anterior, com possibilidade de arriscar a operação de venda, já imaginei assim: o, o gráfico de 5 minutos vai ter voltado lá na média. Ou seja, atuar ainda a favor da tendência. Que, é o fato que eu até comentei no giro dos futuros. Retornou, fez um movimento mais limpo para cima, próximo da média, não precisa necessariamente bater na média, perdeu a mínima do que no anterior, atuar um pouco mais a favor da tendência comprar, risco um pouco mais alto, mas aqui inclusive, ó, chegou a gerar ali para quem resolveu comprar de alguma forma, chegou a gerar um retorno interessante aqui para cima. E agora, o que, que faria? Para compra, só entraria comprando se fizesse fundo ascendente para cima no gráfico de 5 minutos, fundo ascendente para cima do 112.625. 112.625. Voltou, fez fundo ascendente, focaria em compra para cima ali da média móvel de 3 períodos e desse patamar que eu acabei de citar. Essa seria a alternativa de compra. Para venda. Tentou subir de maneira fraca. Gerou topo descendente. Foco em trabalhar ainda na ponta vendedora. Lógico que ideal que se tenha uma correção um pouquinho maior do preço. Por exemplo, o gráfico de 10 minutos vem retorna e gera ainda, bate ali e bate e perde a mínima do que no anterior. Seria até melhor pelo gráfico de 10 minutos. Foco em buscar ainda a operação na ponta vendedora. Seria essa forma aí de se trabalhar ainda na ponta vendedora. E compra acima da média. Fundo ascendente. Dólar, dia de hoje, abriu lá em cima, superando toda uma região de resistência, como por exemplo aqui, válido até o fechamento do pregão de hoje, 5,509, seguido de 5,520. Aí tem suporte aqui na faixa do 5489. 5, e mais abaixo, outro suporte na faixa ali do 469,5. G60, já perdendo a mínima do que no anterior. A gente olhar para um gráfico aí de 5 minutos, bateu ali em cima de média. Já, só que já não tinha mais uma tendência de, de alta. Aqui sim, gerou um fundo ascendente lá acima da média. Já, ou seja, esse fundo era um fundo no mesmo nível do fundo anterior e esse já é um fundo a favor da tendência. De uma, de uma expectativa de subida. Sobe três candles, O que é que você faz? Stop aqui embaixo. Perdeu essa mínima, você pula fora. O que, é que dá para fazer aqui agora? Gerou ali um rompimento desses fundos anteriores. Buscar a venda de topo descendente. De que forma? Se fechasse esse candle aqui não perdendo essa mínima, seria legal não perder aqui os 510 agora. Se perder, aí já vai, para mim, anularia essa entrada. Se ficar em cima desses 510 aqui e perder essa mínima, se esse quendo aqui fechar, acabou de perder e, e desanular, pelo menos para a minha entrada. Mas se ficasse aqui parado ou gerasse uma mínima superior e gerasse a perda da mínima na sequência, ficaria mais para fazer uma operação na ponta vendedora. Pode ser que encaixe dentro de outro tempo gráfico, mas eu ficaria. O ideal é acontecer a entrada a uma venda, a sinalização de baixo, abaixo desse nível que foi perdido. Então nesse momento ficou até ruim operacionalmente o dólar nessa região aqui. Se continuar subindo, se resolver subir aqui, ó, bater nesse patamar aqui, perdeu o mínimo do que era anterior. Possibilidade de trabalhar numa venda, tentando pegar um retorno do preço para a faixa dos 509. Caiu, vamos supor que caia. Girou topo descendente para baixo de 509. Foca em buscar a operação de venda. Topo descendente, o pivô de baixo, foca em buscar a operação de venda. Acima dos 509. Depois que já perdeu essa mínima aqui antecipadamente, não me interessaria tanto. E para compra, acima da região aqui, ó. Fundo ascendente acima dos 526. Fundo ascendente acima dos 526. Um gráfico de 5 minutos. Tô botando mais um gráfico de 5 minutos porque a volatilidade aumentou, então dá para reduzir aí um tempo gráfico mais. 10 ou 5 minutos. Usar o gráfico de 5 minutos preferencialmente. ó oh, movimento bem lateral gráfico bem como costumam falar mexido né então num, é igual para o surfista né o surfista tem um tem um o mar tá bem mexido né com muito vento com muito é pior muita ondulação pior algo que é legal de comentar é que a gente não tem... Vocês não têm a, a necessidade de operar todo dia. Eu opera day trade. Às vezes no day trade você não tem essa necessidade. Às vezes não, tem, não encaixa com a sua estratégia. Não tem problema. No swing trade, então, ah, caiu tanto, eu já tenho que entrar comprando. Está encaixando com a estratégia swing trade ou você está comprando pelo um, por uma emoção do mercado? Isso é importante pensar. O que está que te levando a comprar? Porque é isso que vai te estabelecer o, a saída, o motivo de sair da operação. Se é o motivo que te levou a comprar, não estiver mais lá no gráfico, principalmente. Então pense, lembre-se sempre, é melhor, às vezes, você perder um movimento de subida do que você entrar e ficar acionando uma sequência de stops no momento que é pior no mercado. Falando aqui agora, vamos lá. Então, falamos de mini índice, já falamos da Gol. Dólar, minitos mini, mini dólar. Maria Elisa já tinha pedido de CSNA3 aqui também, né? Alexandre Pastor e Maria Elisa pedindo para falar de CSNA3. CSNA3 caindo pouco, né? Comparado ao mercado. O Ibov está caindo 5,28% nesse momento. Dentro dessa queda que está acontecendo aqui para a ação, eu já tinha até falado na sexta-feira, gerou um quendo bom de alto, mas não me gera compra ainda. Para Quem está comprado, simples. Quem está comprado no Swing Trade, coloca o stop em R$ centavos. Quem está pensando num prazo maior, eu aguardaria uma correção maior. Qual a minha expectativa de se ter uma correção em ABC aqui no papel? Três semanas para baixo, três semanas aqui para cima, podendo trazer algo para baixo. Pode continuar subindo? Pode mas dentro da minha leitura seria um caminho menos provável. Não é que ela está alinhada para baixo, é porque ela já teve um movimento muito longo para cima e faz sentido, não que ela é obrigada a fazer isso, mas faz sentido. Vai aumentando a chance de se ter uma correção ou no preço ou no tempo. No preço é para baixo, no tempo é assim. Lembro da Magazine Luiza que eu falava. Maga Magazine Luiza, vou botar aqui certinho. Magazine Luiza, vou jogar num gráfico de cá que é uma, uma, um gráfico maior. Veio aqui depois de oito meses vindo para cima, perdeu a mínima do ano é anterior. Qual a chance de acontecer? Ou acontecer um movimento para baixo? Ou acontecer um movimento lateral? O que está que acontecendo? Movimento lateral do preço. Então cria-se uma expectativa de acontecer algo. Aí com base nisso, com base nessa leitura, aí você Cria suas estratégias. Ah, então não vou pegar esse papel para carteira perspectiva. Ah, então não vou pegar esse papel tanto para. Ou fazer um ou outro, eu posso fazer uma outra operação de swing trade. Agora, pelo gráfico semanal, já a expectativa já não vai ser tão, tão, tão legal. Dá para buscar? Dá. Dependendo da sinalização, dá para buscar. Mas se ela não confirmar algo aqui para cima, encerra a posição em magazine. Então, nesse momento, o papel. É, de forma mais lateral aí a MGLU3. É a mesma coisa que eu acabei de comentar na CSNA3. A chance, pegando um gráfico mensal aqui, ó, de se ter algum processo de correção ou assim ou assim é um pouco maior. Apesar do cenário ser muito favorável para essa ação no médio a longo prazo. Só não entraria comprando agora. Se fosse para comprar agora, pensando no longo prazo, botaria capital, mais pouco capital. E. Torna-se mais interessante as entradas de prazo maior quando ocorre algum movimento contrário aqui do preço. Gera um movimento ali, uma sinalização de subida no gráfico semanal. Para quem está comprado pelo médio prazo, pelo gráfico semanal, perdeu a mínima da semana passada, seria um dos pontos de possível saída, a perda dos e 33,11. Falando aqui agora que tem um pedido aqui de... Do Brun, da Bruna Pires. Resistência de Lame 3 e BTO. Vou falar de BTO W3. Eu não falo de lame 3, não. Não faz sentido Não Lame 3. E... Liliane também pediu para falar sobre Lame 4. Poderia comentar lame 4 para curto. BTOW3 para curto. Também sempre. Obrigado. Vamos lá. Ah, BTOW3, em um desses papéis. Aqui também teve um pedido no aplicativo sobre falar de curto prazo, interessado em comprar no curto prazo. Qual seria a minha estratégia de compra de curto prazo em cima de BTOW3? Depois dela ter saído desta congestão, desta lateralização que eu tentei pegar um movimento de subida dessa lateralização até esse ponto aqui, ela terminou acionando minha saída e reverteu para cima no pregão seguinte. O que, que eu faria aqui agora? Eu aguardaria alguma sinalização de alta acima desse patamar aqui, ou do gap de alta. Ou seja, fundo ascendente ou pivô de alta, mas principalmente fundo ascendente, acima dos 90,39 a 88,65 seria a principal sinalização para eu entrar comprando esse papel. Entraria comprando agora? Um rompimento da congestão? Se fosse fazer isso, eu colocaria menos, um pouco menos de capital. E o stop fica onde? Abaixo do fechamento do gap completo, que seria em 88,64. É um ativo que eu tenho na carteira perspectiva. É um ativo que está na carteira perspectiva. Que é baseado basicamente num fundo ascendente que ela gerou em cima do nível importante de preço. Eu sabia que ia ter essa questão da lame 4 a lâmina a lojas americanas com B2W. Não. Mas eu estou operando a favor do gráfico, do que a maioria do que os grandes investidores estão fazendo no papel. Não sei se vai subir ou não. Sei que tem uma gestão de risco em cima de todas as operações que a gente abre. Então, curto prazo, a tendência é de alta nesse momento e entraria comprando através preferencialmente de um fundo ascendente para quem for comprar rompimento é a alternativa com Stop aqui embaixo Médio prazo cometer até no no radar da semana ontem sobre essa questão do fechamento bom dela na, no gráfico semanal que seria também uma das possibilidades de entrada pelo semanal Bpac 11. Bpac 11 tem pedido aqui pelo aplicativo, tem pedido também da Érica aqui no chat ao vivo. Aqui no aplicativo médio para longo prazo, tá interessado em comprar no médio a longo prazo a Bpac 11. Eu gosto do cenário gráfico, mas é só. Eu gosto do cenário gráfico no sentido de ter isso aqui, ó. Pivô de alta. Como é que ela está vindo para fechar o mês? Está vindo para fechar o mês, por enquanto. A gente tem mais quatro dias para fechar o mês, além de hoje. Está vindo para fechar o mês com o candle ali de perdendo força no movimento de subida. A tendência foi revertida? Não. Mas pode fazer algo assim? Pode, pode fazer algo assim. para depois continuar subindo. Pode fazer. Quem está interessado em comprar, pensando num prazo maior, tem um sinal de alta no semanal? Se for para entrar pelo semanal, não, não tem. Teve o sinal de perda de força. Teve o sinal aqui de perda de força, que seria um dos sinais de saída. E tentar buscar uma entrada de um novo fundo ascendente acima ali da média móvel de 13 períodos. Onde ela está aqui nesse momento, 96,14. Para a Para tá estar comprando num prazo maior, menos capital dá para arriscar? Dá para arriscar. Bota menos capital se gerar um sinal aqui para baixo. Bate níveis de suporte, como por exemplo, 9281, 8590. Tem aqui, a 96 e 15. Gera algum sinal de alta pelo menos no semanal, dá para colocar um pouco mais de capital. E assim vai. Então, a tendência de médio a longo prazo de alta e gráfico diário como está dentro já do movimento de, de queda no semanal, seria um sinal de saída, seria um sinal de saída nessa ação. Deixa eu só tirar aqui meu som, não sei nem porque meu celular ficou com som aqui agora. Aqui geralmente não tem som. Só no modo vibrar. Bid11 acabou de gerar a saída, tá? perdeu a mínima do pregão anterior, então gerou a saída aqui com, com perda e basicamente em relação à carteira, quase que no 0 a 0 também, assim como a BPAN4. Falarei mais a respeito na análise de fechamento do pregão. Então nesse momento, sem nenhuma posição comprada no mercado. De swing trade. Próxima ação a ser comentada aqui, vamos falar de susb 3 Suzano, SUS B3. Movimento longo de subida no gráfico diário, ó, tendência de alta, médio prazo também para cima, perdendo a mínima da última semana, seria um dos sinais de possível saída de stop automático, seria um dos sinais de saída na, na SUS B3 e para abrir alguma compra nesse papel, aguardaria algum processo de correção no gráfico diário, voltando a testar alguns níveis supostos como gaps, tem esse gap, tem esse gap, média móvel de 13 períodos, dá para pegar aqui também o Fibonacci em cima desse movimento inteiro de subida é só colocar no ponto certo e buscar entradas mais próximas enfim buscar níveis de suporte olhando pontos que gerem uma correção e gerem algum sinal de alta na sequência para abrir compra de swing trade para quem está comprado no swing trade, a cada nova mínima ascendente do gráfico diário, primeiro stop aqui. Aí na terça-feira amanhã sobe o stop para cá. Se continuar subindo, sobe o stop para cá. E aí vai subindo até que o stop seja acionado. Um stop de proteção de lucro. Só não abriria compra no nível que se encontra agora. Que a minha tela achei. Maria Costa comprada em o IBR3 para longo prazo. Gráfico mensal da ação: quando você tem a tendência dela de alta, é faz quatro meses subindo, três meses de correção, bate na média e gera pivô de alta. Só que aí ele, ela tenta fechar um mês acima da máxima do topo anterior, não consegue. Tem dois fundos ali para trás que também funcionam como resistência. Bate nesses dois meses, dois meses também não conseguindo fechar acima desse patamar. Perdeu a mínima do mês anterior, principalmente do mês passado. Sinal de saída de uma posição comprada de prazo maior pelo gráfico mensal. Ela abre espaço para se ter algo para baixo. Anula completamente a tendência de alta se voltar para baixo desse fundo aqui, localizado em R$ 1,36. Gera sinal um pouco mais relevante de queda se voltar para baixo desse nível aqui. Relevante no sentido de. Perda de força da tendência, não de anular a tendência aqui, não anularia a tendência, mas se voltar por exemplo esse mês, fechar aqui para baixo dessa região, desse topo aqui, sei lá, um patamar ali em torno de R$ centavos, reforça um pouco mais a chance de queda do preço desse papel, pensando aí no prazo maior. Não tem nenhuma sinalização que gere compra nesse momento pelo gráfico semanal em OIBR3. Eduardo Rocha disse que está adorando a queda, esperando cair mais para entrar. É isso, tende a gerar para... Prazos maiores tende a gerar oportunidades interessantes. Eduardo Rocha inclusive pergunta, não seria bom fazer parcial na carteira perspectiva? Eu acabei de explicar sobre a carteira perspectiva, tá Eduardo? É sempre bom, quando o mercado está caindo desse jeito, ah, eu deveria ter saído lá com 9% de alta. É sempre bem simples. Bem simples. Sempre quando a gente olha para o retrovisor, poxa, eu deveria ter saído da Petro aqui, né? Deveria ter saído da Petro aqui, ó, quando ela bateu nessa resistência. Ah, eu deveria ter saído aqui. Ah, é, é. é o que você tem que sempre pensar o que você vai conseguir fazer com maior frequência, em média, em média. O que acontece em média. A estratégia da carteira é essa. Stop de fechamento. É a estratégia. Tem que seguir a estratégia. Até que essa estratégia me mostre que eu estou muito errado. Ou me mostre que assim, ó, eu posso ser um pouquinho melhor. Eu já tentei fazer conduções na carteira, sair no meio do mês, de alguns ativos, entrar em outro. No final das contas... Eu tenho que focar em selecionar bem os papéis de maneira geral para que aguarde o desempenho deles no fechamento do mês. Que essa é a ideia da carteira. Quando eu avalio, eu não estou querendo pegar um movimento do diário. Eu nem olho para o diário, nem olho para o gráfico diário quando eu seleciono os papéis, porque não são os movimentos do gráfico diário, não são os movimentos de curto prazo. Estou querendo pegar um movimento do mês. Alguns papéis eu vou acertar, outros vou errar, mas na média eu quero ter um desempenho melhor do que o Bovespa, mesmo quando se eu fechar em queda, a carteira fechar em queda e o Bovespa também fechar em queda, eu quero cair menos que o Bovespa na média. É isso aí, Maurício. É o que mais fazemos mesmo. Assim, deveria ter comprado aqui, poxa, deveria ter saído aqui, deveria Ué, bota então, cria-se uma estratégia e segue essa estratégia. Eu criei uma estratégia em cima de uma carteira de ações, de mais de uma carteira de ações e sigo a estratégia. Aí depois de vários meses, aí eu comecei a executar a estratégia de quê? No início da carteira era desse jeito. Eu tirava, às vezes, um ativo no meio do mês, porque o semanal fechou mal. Aí depois eu ativei lá e fechava em alta. Puta. Aí colocavam ou agora essa aqui eu acertei eu colocava outra porque depois de seis meses fazendo isso aí eu já tenho um histórico pelo menos um mínimo histórico possível para avaliar faz sentido ou não estou tô dando tô tendo mais trabalho e o resultado foi pior então não vou mexer mais e vou ver qual é o resultado eu não mexi mais e o resultado foi melhor só que é melhor do que que ah não vai ser nunca vai ser melhor do que aquele resultado que você olha para cá assim ó aqui eu sairia aqui eu compraria Nunca vai ser melhor do que esse resultado, que eu você olha para trás e vê assim, nossa, aqui eu sairia, ó. Deveria ter saído aqui. Próxima vez eu vou sair aqui. Pô, mas não, tem, não tinha motivo antes de sair. Quando tava aqui, aí você vai, ah, deveria ter saído aqui. A retrovisor é bem fácil. Vamos lá, continuar aqui falando de mais alguns papéis. Falar de Elet 3. Elet 3. Teve um pedido aqui da Maria Inês. Comprei a Elet 3 a 15, e vendi a 39. Vamos lá. Elet 3. Queda forte. Aí eu pergunto né, em relação a Elet 3. Você não sabia de nada. Você não sabia notícia. Você não acompanha notícia. Você não sabia o que estava acontecendo. Você era para estar comprado em LED 3 no curto prazo? Não. Por que não era? Porque aqui gerou um topo descendente, fechamento abaixo da média, saída. Se você não saiu nesse dia que perdeu essa mínima aqui, já tinha 1, 2, 3, perdeu essa mínima você sairia. Então, diário você teria saído. A tendência agora é de baixa. Agora não, já era de baixo até na sexta. Aí na sexta, perdeu ainda essa mínima. Tendência de baixa. Sairia da posição. Você sabe o que, é que vai acontecer depois? Não. Mas você sairia da posição. Você não estaria comprado. Não era para estar comprado na ELET 3 no curto prazo. A Dalton é para comprar agora? Para mim não. Pode subir? Pode. Mas eu não faria essa entrada agora na ELET3. Por quê? Porque não encaixa da minha metodologia. É seguir algo, pessoal. É, é ter uma estratégia e seguir. Aí, se registra depois de um tempo e, e verifica se você precisa fazer algumas, alguns ajustes. Mas tenha uma estratégia definida para que você possa avaliar os resultados. Se você não tiver, você entra de qualquer forma, vai virar uma bagunça. Fora que vai te trazer um incômodo emocional gigantesco. E como é que se estabeleceu a estratégia? Não tem outra forma que não seja estudando se preparando qualquer que seja a área no caso do gráfico semanal tinha motivo de estar comprado na led3 aí você tem um dois três semana passada vem perde a mínima da semana anterior também não teria motivo fora que o cenário não era para compra fala senhor assim, eu prefiro L3 acima dessa região aqui gerando sinalização de alta para cima dos patamar melhor ainda em termos de Geraram uma nova expectativa de alta nesse papel acima dos 32,18. Quem acompanhou aqui lembra da semana passada eu comentando sobre a LED 3. Gráfico mensal, teria motivo de estar comprado no papel? Tecnicamente falando? Não. gerou um topo descendente e um pivozinho de baixo. Apesar de estar dentro de um movimento de alta, não teria. Então, enfim. Você não sabe o que vai acontecer com o preço. O que, é que vão fazer? Que é que vai, que se vai mudar presidente, se não vai mudar. Se vai mudar o presidente da empresa, se vai mudar o presidente do país. Então mas você sabe o que você vai fazer olhando para o preço. Você não precisa prever que vai acontecer a saída de um presidente, você não precisa prever nada. Você precisa só estabelecer o que é que você vai fazer, o que vai te levar a comprar, o que é que te vai te levar a vender e o que te levou a comprar a comprar aquele ativo ainda continua lá o motivo. Você não continua pula fora. Mas é fácil? Não, não é fácil. Aí você olha assim para mim: o pior, pior ativo da carteira perspectiva nesse momento, nesse mês, foi a, é a CMIG4. Está caindo aqui 9,85%. Ela está afetando nesse momento. Deixa eu abrir aqui. E ela está afetando nesse momento para a carteira. uma gerando para a carteira uma queda de 1,23%, ou seja, reduzindo um, um desempenho na carteira de 1,23%. É ela aqui que está, deixa eu tirar essa tabelinha da, da frente, é ela que está aqui aparecendo para vocês. CEMIG4, 1,22% ali de, de queda. E ela que está puxando um pouco mais para baixo. E aí? Aí minha pergunta. Deveria ter saído aqui? Poderia perder essa mínima aqui. Poderia ter um stop automático. Mas não é o critério da carteira. E aí, será que eu vou continuar com ela na carteira no próximo mês? Eu vou ter que avaliar os outros 99. Será que ela vai ser o melhor ativo para continuar na carteira em termos de expectativa de subida? É isso que eu vou ter que avaliar na sexta-feira. Próximo ali do fechamento do mês para definir a saída. O fato é, a CMIG4 está batendo em um nível importante de suporte. Média móvel mais um fundo da linha anterior. Então. É um patamar que ela pode gerar um processo de recuperação. Olhando para o gráfico diário dela, já está até trabalhando ali com um candle já positivo. Né? Só que ainda a queda hoje é de 3,64%. Já tinha um movimento longo para baixo. Chegou em um nível importante de suporte de um prazo maior. Principalmente olhando aqui semanal e mensal. Mensal, principalmente. Bateu num ponto importante. Possibilidade de se trabalhar. Arriscar um pouco mais, né, vamos dizer assim. Tem tá, até tá um gráfico de 15 minutos. Que é bem grande né? para fazer essa entrada pelo intraday. Vamos lá, que eu falei de CSNA 3. Vou voltar aqui para a tela CSNA 3. Eu falei aqui de BTOW3, BPAC 11. B3 select 3 teve mais ativos que eu comentei aqui BBDC4. Tem um pedido aqui do, de BBDC4 do Paulo Santos, comprado para longo prazo, sinal de saída. E tem também um pedido aqui do Matheus Martins sobre BBDC4. Comprado no longo prazo, sinal de saída. Um dos sinais de saída. Sim, Quais são as possibilidades? Né? Você tem três meses para cima e você perde a mínima no mês anterior, já é um sinal de perda de força em cima da região de resistência com a sinalização de baixa chamada nuvem negra sinal de perda de força da tendência a tendência foi anulada não perdeu a mínima no mês anterior ainda que era já um sinal de baixa que aumenta a chance de ter algo para baixo sim perdeu também seria outra forma de ou reduzir essa exposição Você tem que ver qual é o seu longo prazo né se é um longo prazo é um longo prazo de 3 para 10 meses ou se é um longo prazo de um ano para cima se for um ano para cima, eu tenho que me guiar mais por um gráfico quadrimestral, por exemplo. Aí tem um sinal de saída no gráfico quadrimestral? Não tem. Agora, se o gráfico quadrimestral faz um fechamento aqui para baixo da média no, e no quinto é seguinte perde essa mínima, aí sim eu sairia e iria para outro ativo. Então depende muito do prazo que você está operando. Se é um prazo, o seu é um longo prazo é de 3 para 10 meses, aqui já seria um sinal de saída ou de redução da posição para alocar em outro papel. A tendência não foi revertida. A tendência de beber esse 4 só vai ser revertida se ela perder esse fundo aqui. Eliette, obrigado aí pelo, pelo elogio, tá? Feliz em que você gosta da, das análises. Tem solicitação aqui de Embraer, embre 3 Embraer Fracionário e me quebra em Vinícius, Pedro Vinícius. Se alguém aqui trabalha com fracionário para operação de swing trade, repense, repense. Não faz muito sentido não. Swing trade com fracionário. Por que não faz sentido, alto? Porque se eu vou pegar aqui o gráfico diário. A, Embra, a Embraer está subindo hoje, 3,8%. Vou pegar o gráfico diário. Volume aqui do gráfico diário. Do, uh, volume médio. Até o último pregão. Dá 183 milhões. Tá? Aí você pega aqui, vou ver, se, tá, vou ver se o Profit vai carregar aqui o um gráfico fracionário. 736.183 mil. milhões para... 736 mil, a, a diferença de, de liquidez é absurda, o que, que significa dizer que você vai pagar um spread maior para você comprar e vender o ativo, você sempre vai ter o, o chamado spread, você vai pagar mais para entrar e vai na hora de vender, você vai vender mais barato, então você vai ter um, um custo maior de entrada e saída no mercado fracionário do que você vai ter no mercado à vista. Alto, mas eu não tenho dinheiro para o mercado à vista. Então você tem que repensar se você está fazendo certo, ficar fazendo operação de swing trade com pouco capital. Falando então da Embraer, pelo gráfico diário, nós temos uma tendência de alta. Perdeu a mínima do pregão anterior, para quem saiu da posição, saiu da posição. Para quem está de fora, dá para entrar comprando aqui, não entraria comprando aqui, aguardaria um processo de correção maior para abrir uma compra mais próxima possível da média móvel três períodos ou desse gap de alta. Enfim, em algum nível de suporte. Para quem está comprado para médio prazo, dá para manter o papel comprado. E stop abaixo da mínima da semana passada. Em R$ 10,73. Então... Para abrir compra agora de swing trade não encaixa para mim. Para abrir compra agora pelo gráfico semanal não encaixa para mim apesar do cenário positivo. Para abrir compra tem que acontecer aqui um recuo no diário para compra de fundo ascendente ou pelo gráfico semanal ou lateralização, pivô de alta. Mas para quem já está posicionado, quem ainda está posicionado pelo gráfico diário por curto prazo, a mínima do pregão de hoje vai servir como um ponto de stop a partir de amanhã. A mínima de sexta já é um ponto também de stop. Então, a Embraer com a tendência de alta aí alinhada para cima. Gráfico diário e gráfico semanal. Significa dizer que se tiver recuo do preço, mais interessante para fazer a entrada. Vamos falar de B3SA3. B3SA3. Elet 3 já foi comentada, né? Elet 3 já foi comentada. B3SA3. Solicitação de médio para longo prazo está comprado na b 3 c B3 está fazendo o que? Um topo descendente no gráfico mensal. Isso significa o que? Que a ação está gerando um sinal de tendência indefinida do preço. Que ela está reduzindo um pouco sua expectativa de subida. Se opera num prazo menor de 3 a 10 meses, ela está gerando uma sinalização de possível saída de uma posição quando ela perde essa mínima aqui. Para quem está trabalhando com stop automático. Quem está pensando num prazo maior não tem aí no um sinal de saída tá para manter essa posição comprada no papel. Para curto para médio prazo já tem sinal de saída aqui, ó, fez um pivôzinho de baixa com gap de baixa pulando uma zona de suporte, então não teria mais um motivo de continuidade na posição comprada aqui no primeiro momento. Próximo nível de suporte dessa ação tem um ali intermediário na faixa dos 53,24. 53,24 até os 52,80 e depois mais para baixo na faixa dos R$ 50,61. Próximo nível de suporte aí pensando mais na questão do médio prazo, mas pensando mais olhando para o gráfico semanal. Então quem está comprado deteriorou o cenário aqui de subida no primeiro momento, tá? deteriorou com essa queda que está vindo aqui. Vamos ver como é que vai fechar o mês, né ainda tem mais quatro pregões. Mas deteriorou o cenário, gerou até um topozinho duplo no gráfico semanal. Ó. Topo duplo no gráfico semanal. TOTS 3. Forte alta ali pelo gráfico mensal. Mês forte para TOTS 3 de 21%. Gráfico semanal dela, a expectativa também é positiva. Tendência de alta, foi até um ativo comentado na, no Radar da Semana. Gráfico diário dela que eu comentei é o seguinte, para entrar comprando totos, se ela ficar aqui assim, ó gerar ali um fundo ascendente no decorrer da semana, possibilidade de compra. Se ficar mais dias aqui de lado e gerar um pivô de alta, também possibilidade de compra. Então é um papel que traz a possibilidade de compra, não necessariamente nesse pregão, se eu estou querendo só o swing trade. Não necessariamente nesse pregão, mas seria um ativo que realmente faz sentido ficar de olho para ver se gera uma oportunidade de swing trade nos próximos pregões. Tendência de alta. VVAR3 Pedido aqui para falar que está comprado no longo prazo. Tem pedido aqui também que eu estou vendo dentro do, do chat ao vivo do Marconi Ribeiro. Alguma perspectiva para esse papel? Via varejo, VVAR3 Gerou sinal de saída na sexta-feira. Quem lembra também disso aqui que a gente comentou. A análise de fechamento do pregão, até falei sobre esse papel. Não E tá, no decorrer da semana passada, no radar do mercado, também falei que não tinha motivo de estar comprado também nessa ação. Principalmente lá no pregão de sexta-feira, quando perdeu essa mínima aqui. Gráfico semanal também. Quem estava comprado no gráfico semanal também teve sinal de saída quando ela perde a mínima. Um, dois, três, 500, Fez essa mínima aqui, gerou três, perdeu, pula fora da posição comprada. BTOW3, já comentei, tá? Luiz Gonçalo, que mandou mensagem aqui agora no chat ao vivo. É só dar uma voltada no vídeo aí. Então, via varejo, alguma perspectiva para ela? Ainda não. Você olha para o gráfico mensal, no dia, na semanal a tendência é de baixa. Só muda a tendência de baixa se voltar a superar aqui os 15,48. No gráfico diário, tendência também é de baixa. Alguma mudança, alguma expectativa de subida? Não, não tem nenhum sinal de subida, nenhum sinal de força por parte dos compradores. No gráfico mensal a tendência é o quê? A tendência é de alta, mas ela está no momento agora muito mas muito importante. O que é, que é muito muito importante? É porque ela está vindo para um fechamento de um mês. Não sei se ela vai fechar o mês. ainda tem quatro pregões para fechar o mês, mas ela está vindo para um fechamento para baixo dos 14 reais, que é algo negativo para baixo da média, para baixo dos 14 reais. O que, que seria muito muito importante acontecer para quem está comprado? Isso aqui. Superar a, em março a máxima do mês de fevereiro. Ou seja, oscilar para cima dos 15,48. Que é justamente no gráfico semanal quebrar a tendência de baixa. Se ela fizer isso aqui, seria um sinal muito interessante, na minha opinião, de abrir uma compra de prazo maior em VVR3, para quem está de fora. Agora, para quem está dentro, fechou o mês desse jeito para baixo dos 14, fez nova mínima. É uma das possibilidades de pular fora ou reduzir a posição comprada no papel. Diretoria disse que está comprado em TSA4. Não chegou a comentar aqui qual prazo, mas enfim, é um papel que da mesma forma lá que eu falei da YouTube, quando vai, volta para baixo, faz um rompimento do topo anterior né, no mês de janeiro. desculpe, no mês de dezembro. Aí vem em janeiro e vai lá, em, faz o um engolfo de baixo em cima do... Englobando ali o corpo do queno anterior do mês de, de dezembro. Faz um fechamento para baixo do topo anterior. Falso rompimento, então. Rompe para cima e volta para baixo. Falso rompimento. Aí no mês seguinte perde essa mínima, pula fora da operação. Isso aqui foi comentado no mês passado. No início desse mês também foi comentado. Perdeu essa mínima aqui, é um dos sinais de possível saída. Eu tenho um banco na carteira perspectiva? Tem. Tem um banco na carteira perspectiva. Quais são os bancos que estão na carteira perspectiva? Bid11 nesse momento com alta de 15,5% no mês e BPAC 11 que está ainda com alta de 8,71%. Porque eu não tenho o YouTube, ITSA, Bradesco, BBAS, é porque é aquela questão, eu não tenho que estar nesses papéis, porque eles são tradicionais, ótimo, beleza, são bancos, dificilmente quebra. Tende a continuar gerando dividendos, tá ok, beleza, é outra estratégia. Mas como eu tenho 100 ações, eu tenho que tentar. Sempre que possível. Colocar os ativos que tem uma melhor expectativa e mais uma vez falando, eu erro também, tá? Nas minhas escolhas, assim como vocês erram, eu erro também. E errar não está errado, não tá ruim, não é ruim. É bom porque você tem que, se você pegar esse erro e tentar aprender com ele, Pô, por que eu selecionei esse ativo aqui, deu errado, o que, que eu deixei de ver, ou o que, que eu tenho que ficar atento mais das próximas vezes. Aí você vai evoluindo. Quando eu comecei a carteira perspectiva, nos primeiros seis meses ficou ali empatado com o Ibovespa. Porque eu errava bastante, acertava em algum mês, enfim, errava... Aí você vai aprendendo. Opa, eu tenho que olhar mais para esse aqui, eu tenho que olhar mais para esse aqui. É o que eu estou no processo de aprendizado, por exemplo, não da metodologia, mas de do mercado, né? no mercado de fundo imobiliário. Estou ali tentando buscar ali uma, uma forma que de selecionar os ativos que gerem uma, uma vantagem em cima do IFIX caros amigos, muito obrigado pela presença de todos vocês no, nesse radar do mercado desejo a todos aí um ótimo dia de bons negócios, lembre de me acompanhar aqui ó, dentro do, do Instagram arroba investe monitora lá direitinho, lembrando que eu comentei mais ativos aqui, esqueci de anotar né de anotar os papéis que foram comentados aqui. Falei de CMIG-4. Tem mais aqui que eu comentei. CMIG-4, falei de B3SA3, falei de TOTS3, falei de GFSA3, VVR3, enfim, uma série de ativos foram comentados aqui no dia de hoje. Então é isso. Muito obrigado mais uma vez a toda a presença de todos vocês. Tenham uma ótima tarde. Cuidado para não estar desespero no mercado ainda variável. A bolsa vai continuar existindo para o resto da vida de vocês. Não precisa só ser uma operação que tem que dar certo, são várias no decorrer do tempo. Lembre-se sempre disso. Um grande abraço. E até mais.